hoje eu vou decorar um bolo, tá? E eu vou começar aplicando o papel de arroz, tá? Aqui é glacê de leite em pó, tá? Então eu vou estar aplicando o papel de arroz aqui. Para aplicar o papel de arroz no glacê de leite em pó, perguntaram para mim se podia colocar, né, aquele glacê que tá aí no, na minha página já, aí no YouTube, e também tá no grupo, tá? Essa receita desse glacê já tá aí. Perguntaram para mim se podia aplicar papel de arroz, né, ele no papel de arroz. Pode, ó. E é até melhor, porque no papel de arroz ele não enruga, no glacê de leite em pó ele não enruga quase nada. Já quando coloca em cima do chantininho, ele enruga um monte. Só que aí depois as rugas vão saindo aos poucos, tá? É só ir passando o dedo assim, ó, devagarinho, que as rugas que formar saem. Mas aqui em cima do glacê de leite em pó não enruga quase nada, tá? Ó, pode pôr tranquilo. Tá vendo, ó? Pode pôr tranquilo. Agora eu vou trabalhar a lateral do bolo. Eu tô aqui com glacê de leite em pó no bico da Celebrate 115, que é o bico folha. Eu gosto muito dele para trabalhar a lateral. Aí eu vou estar trabalhando a lateral com ele e depois eu vou passar a receita do chantininho, tá? Que o rodapé do bolo e a parte de cima da lateral eu vou trabalhar com chantininho. Então, aqui é o glacê de leite em pó, ó. É só vir ondulando aqui a lateral. Pronto, a lateral tá pronta. Agora a gente vai para a segunda etapa. E vai estar aí na descrição do vídeo a receita inteira. Então, a receita inteira é 400 ml de chantilly líquido, eu uso Amélia. Meio leite condensado, tá? Os dois estão gelados, tá? O leite condensado e o chantilly. Uma colher de emulsificante, eu tô aqui com meia porque eu tô fazendo meia receita. 6 colheres de leite em pó, tá bom? Eu tô usando o Itambé aqui, tá? Vai colocar tudo na batedeira. Coloca tudo junto, tá? Para bater de uma vez. No meu caso, tudo que eu vou usar aqui vai ser na cor azul. Então, eu já vou colocar o corante agora antes de bater. Mas se vocês forem optar por pintar depois, pode também. Eu já mostro o ponto para vocês, tá? Eu vou ligar aqui.
Bom, aqui tá o ponto, tá, ó. Ele não cai da colher. Eu gosto desse chantininho porque ele é resistente, tá? Ele é resistente esse chantininho aqui porque eu já fiz bolo com ele, eu tava no aniversário e durou várias horas sem derreter, tá? Eu só gosto de cobertura assim, que resista bem. Só agora, ó, como ele fica cheio de ar, então eu dou uma apertada no saco de confeitar, vou amassando ele bem aqui dentro, pra não ficar formando, não ficar estourando, né, na hora de confeitar, porque ele fica com bastante ar. E aí, ó, vocês podem bater em velocidade alta da batedeira e depois diminuir a velocidade, tá, no finalzinho, só por alguns segundos, tá? Ele bateu, acho que uns 3 minutos. Na velocidade máxima, ou nem isso, viu? Ele dá o ponto bem rápido. Aí, parou a batedeira, viu que ele não tá caindo da colher, já é o ponto, tá bom? Aqui eu tô com o bico M, da Wilton. Aí eu vou pegar o bolo. Bom, meninas, o bolo, ó, tá vendo? Como não enruga nada com glacê de leite em pó. Agora, vou tá fazendo um contorno simples, não vou tá fazendo as rosas, né? Porque é um bolo pra menino. É só um contorno simples. Só dá um ezinho aqui. Umas bolinhas. As bolinhas que eu já tenho um vídeo aí, ó, dourada, que eu expliquei, né, como é que faz já.
Bom, meninas, e tá aí, tá? Um bolinho aí. E espero que vocês tenham gostado aí, tá aí. Tchauzinho.